Rafonsimo posse Rússia Presidente da República Francisco Guterres Luolo, onde continua a assumir narhanes Presidente Tribunal Rekursu, batinang hatan. Deolindo dos Santos promete durante nia mandato se for prioridade ba programa tolu. Taung programa prioridade maka hau presiden halo iha mandato nia lara, ganti tinang hatne. Oni buat balon beko in hati titi iha hau nia diskursu rasik, itu wasir berfoto diskursu berhari majemen serema kau hati titi neba. Mas how for prioridade para buat tolu maka importante tebes. Primeiro maknae quando vai hira lei organização judiciária nebeka agora iha comissão a parlamento nacional nian nebeka a proposta ira mais governo o projeto ira parlamento nian vai hira nene aprova antau tu serhana iona para hatusa maka tu bele hari supremo tribunal sis nebeka ema timor hotu espera kata kita nete serhari iha tempo vale nelara. Depois de ano, ao mesmo tempo, a possibilidade de que o tribunal ia de queque, primeira, rouba o bonaro. Tuir número que o processo não é que tama, ia o município tolo, né, por outro tempo, então, ia razão para o que tama, né, para além de nemas, ia razão também, e Ministério Público, né, defensor, né, então, de nema que o tribunal não esteja aproximado, né, para o velador de justiça, né, bêssico, deu também, né, nama, sira, povo timor toma, conforme, né, que permanente. Lá, os agora, não que está lá, né, tribunal móvel e tabá depois de filha falmai depois de plano e tabá falta bamai bamai dit ne ve que la permanente e ne costumas boter te vez o processo irane tene primeiro seguindo makne quando vai hira eta kulia quando va tudo esse momento vai va va setor de justiça li dio tribunal nian itla bela haluha katak prioridad makte ser halo maka recursos humanos então ia ser maka te ser acontece makne tem que ser ia recrutamento juiz fong Nabi kabar lah hela, kabar tur konkurs lah hela. Itu mubara kelaran kita ada problem di sini konklui para tu bela. Ia tan rekrutmen tu bazuis phone, nomos bela. Ao mesmo tempo, ia rekrutmen tu ba oficial si sesira. Nesta cerimonia de tomada de posse do presidente do tribunal de recurso é sinal inequívoco de esforço continuado na promoção de justiça mais séria, de melhor qualidade e cada vez mais próximo ao seu cidadão, respondendo aos seus anseios. O artigo 119 da Constituição estabelece que os tribunais são independentes e apenas estão sujeitos à Constituição e à lei. Esta independência dos tribunais é um princípio fundamental no processo de garantir a defesa dos direitos e interesses legalmente protegidos dos cidadãos. Além de né, Deolindo mos declara ia mandato fundau dau né, se continua mos serviço balun, ne bela consegue ia mandato anterior, hanesan sidau kalau construção bazui sira ne residência, no construção edifício Tribunal Distrital Dili. Programa hirakne sidau termina tambah liga ho situação atual, ne beda dau né, Timor Leste enfrenta. Deolindo dos Santos termina ne mandato ia quarta loron ronulu resin walu fulang abril tina né, mai be Presidente República suspende ne mandato, to tina Rihun Rua Ruanulu Resinghat, baseia ba Dekretu Presidensia Republika. Numeru Ruanulu Resintolu, baratinan Rihun Rua Ruanulu Resingida. No ihaloron Ruanulu Resinsia fulane, simuona pose husiluolo. Gasparinha de Souza, Jacinto Fuka, GMN.